Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo ótimo. Gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um mini arranjo com as peças da flor do tingui. As capinhas que fica na florzinha do tingui. Quando ela dá semente, ela se abre e fica umas peçazinhas bonitas, já parecido com as florzinhas. Vou montar um arranjo, um mini arranjo com essas flores. Vamos lá para o vídeo. Olha, gente, as peças são essas aqui, olha. Elas são assim, fechadinha uma na outra, assim, no mesmo cacho. E quando ela abre assim para soltar a semente, as sementes caem e fica só essas ruinhas delas aqui, ó. Elas ficam com quatro pétalas. Fica assim, tem até de cinco pétalas. Com cinco, essa aqui tem cinco. E tem com essas com três. Com três pétalas, já parecida a flor, e tem outras que vem assim com quatro, só que ela caiu, ficou só com três. Tem de quatro pétalas, de cinco pétalas, e tem de três pétalas também, assim. Ela se abre, cai a outra parte daqui, e elas ficam assim, já parecido a flor. Eu vou querer montar agora um arranjo com elas assim e deixar elas rústicas assim mesmo, já parecida a florzinha. Eu vou colocar ela nesse cachepôzinho aqui de talos de carnaúba. Esse cachepôzinho aqui, vou colocar elas dentro aqui. Já tem vídeo fazendo esse cachepô e agora eu vou usar ele para colocar o arranjo. Vou usar esse pedaço aqui para sustentar os cabinhos do arranjo. Vou usar esse pedaço de talo aqui de bananeira para enrolar o cabinho do arranjo, para não ficar só na cor do palito. Vou pegar bem com a cola.
Tá, não segura a cola, porque ela tem um pelinho aqui, tipo um veludo, aveludado. Não segura a cola. A gente tem que raspar pra poder ela segurar a cola. Assim, gente, parece uma florzinha mesmo, ó. Quiser deixar rústico assim, deixa. Se não, se quiser pintar também, pode pintar. Mas eu acho mais bonito é assim, rústico, diretamente da natureza. O outro, ó, com três pétalas, com cinco pétalas. Fica bonito, gente? Viu? Pra montar um arranjo assim com muitas. Esse meu arranjinho aqui eu tô fazendo pequenininho, mas se a gente quiser fazer um arranjo bem grande com muitas, que elas são grandes, são bem rústica mesmo, bem bonito. Quiser fazer um arranjo bem grande, dá para fazer. É assim, gente, com a palha da carnaúba e o arranjo vai ser de matérias da palha da carnaúba e da flor do tingui. A casca da flor do tingui. Ficou assim, gente, olha. Não é lindo, gente, essa flor aqui do semente do tingui? Ela se abre e as sementes caem e ela cai também. E às vezes ela é fechada ainda, e ela se abre e fica essas lindas pétalas e douradas, gente. A gente pensa que a gente até pintou, mas não, gente, olha. A lindeza que não é essa flor rústica, parece assim bronzeada. É muito linda. E ela fica com cinco pétalas, tá vendo aí, gente? Olha, cinco pétalas. E ela fica com três, quatro pétalas. É a natureza mesmo, gente. Muito lindo. Olha como ficou o nosso arranjo rústico. Aí eu dei aqui um pouco de capim do Texas. E é nativo mesmo aqui, da onde a gente mora, na região aqui, capim do Texas. E também uma palha de carnaúba. Assim, nossa rancha.
um arranjo bem rústico, todo mesmo na natureza, da natureza. Se você gostou, deixe o like aí para ajudar o canal. É muito importante o seu like para ajudar o canal aqui. Se inscreva se você não for inscrito. E muito obrigada a todos que já são inscritos e a todos que vão se inscrever, que estão deixando like. Muito obrigado. Tchau e até o próximo vídeo. Fique com Deus.